rapaziada, sou o Dudu Witkowski, dono da Saveiro G6. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Fala rapaziada, sou o Dudu Witkowski, dono da Saveiro G6 2014. Aí nela a gente tem um projetinho aí de suspensão ar da Tebão, a System, das mais topzinhas que tá tendo. Tem a roda 17 do Gol G6, top, pneu 195/40, tala 7. E de som aí temos 4 cornetas D200 e tem 2 sub Tucson de 12 e 550 RMS cada um. E vamos mexendo para melhorar cada vez mais o projetinho aí. Agradecimento aí, agradecer o Jean, da 292, parceiro, fechadão aí, tamo junto.